Meus amigos, estamos com mais um vídeo aqui. Eu tô sumido aí do YouTube porque a vida é uma correria do caramba. E o YouTube aí não te traz muito resultado, então a gente acaba perdendo o ânimo com o YouTube. Agora eu tô mais lá pelo TikTok. Se vocês quiserem ir lá visitar o canal lá no TikTok, lá pode ir lá, é o mesmo nome daqui. Valeu? Se quiser eu deixo o link para vocês também ir lá visitar. Quero mostrar para vocês aqui, ó, o bloco planado, cabeçote feito, bloco feito, pistão tudo novo, anel novo, bronzina, tudo novo, tudo zero. Parte de cima, parafuso de cabeçote tudo novo. Só que o ponto que eu quero chegar com vocês é o seguinte: esse carro chegou pra gente porque esse carro estava fazendo um barulho muito alto na parte de baixo. O cliente deduziu que seria pistão, que seria biela no caso, defeito de biela. Deduziu por ele próprio e deduziu que seria isso e foi lá e comprou um bloco que não serviu pra nada. Tá até jogado aqui do meu lado. O bloco não serviu nada de nada, nada dele serviu pra nada. Nem o eixo salvou na retífica. Aí teve que comprar um eixo, teve que fazer todo o processo, né? Mas o ponto que eu quero chegar é o seguinte: quando o cliente reclamou que o carro estava fazendo esse barulho, eu dei a opção para ele de ver primeiro o que que era. Mas ele falou: pô, cara, já comprei tudo do motor, eu quero fazer, vamos fazer. Beleza. Mas mesmo assim, a gente, como profissional, a gente tem que analisar. Por quê? Não, a gente monta o carro e o carro volta com o mesmo problema e a gente não analisou nada, fez o que o cliente mandou e quem chora depois é a gente. O que acontece? Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é o esticador da corrente, ó. Olha a pressão que isso tem, ó. A força que eu tenho que fazer, ó. Porque não tem como passar essa sensação no vídeo, mas olha a força, ó. Olha a reação do meu dedo para apertar ele aqui, ó. O que acontece? Quando ele chegou aqui, esse pino, tá vendo? Ele tá praticamente um dedo para fora aqui, ó. Que no caso é o esticador da corrente de comando que pega aqui, né? Ele tá um dente para fora. Quando o cliente trouxe o carro para mim, esse pino, não exatamente esse, que esse aqui já é um outro esticador, ele tava assim, ó. Só com essa ponta pro lado de fora. Tipo uma unha só pro lado de fora aqui. Tipo só um pedaço mesmo. Só essa ponta aqui igual uma unha assim pro lado de fora. Ou seja, a corrente estava frouxa. O esticador estourou. Quando esse esticador aqui estoura, ele vai lá pro final e fica só uma partezinha aqui para fora. Ele não tensiona mais a corrente. Ou seja, na maioria das vezes esse carro, quando tá fazendo barulho alto e não tá fumando, o carro não tá soltando fumaça, mas tá com barulho muito alto, é esse esticador aqui, ó. Esse esticador aqui é o vilão desses carros. Esses carros ficam com barulho alto de motor, mas não fuma. Aí deixa o dono intrigado, porque o dono não sabe o que é. Mas eu já tô te dando um spoiler aqui, que é o esticador. O esticador dele deve estar custando 200 e pouco reais aí no Mercado Livre. Na autopeça eu não sei. Mas aí, troca o esticador, já resolveu o problema. Você nem trocar o kit de distribuição todinho. Troca o esticador, já resolve o problema. Valeu? Tamo junto.